só pra te agradecer as bênçãos e os milagres recebi. O mal nesta nação não vai prevalecer, porque, meu Deus, eu sou seu filho digno. Senhor, eu vim aqui só para te louvar e exaltar seu nome para toda esta nação. Bendito seja feita a tua vontade. Derrama sobre mim, meu Deus, a solução. Eu sou uma arca de Noé que nunca se afundou. Eu sou uma pé de um aleijado que Deus levantou. Eu sou a luz do cego que Deus mandou para ver. O Senhor tem poder. Eu sou milagre, a esperança, sou o vinho, o pão. Eu sou a rocha, a fortaleza, sou sua unção. Eu sou a fé na palavra, ore comigo e peça até o final a sua salvação. Te agradecer as bênçãos e os milagres recebido. O mal nesta nação não vai prevalecer, porque, meu Deus, eu sou seu filho digno. Senhor, estou aqui só para te louvar e exaltar seu nome para toda esta nação. Bendito seja feita a tua vontade. Derrama sobre mim, meu Deus, a solução. Eu sou uma arca de Noé que nunca se afundou. Eu sou uma pedra, um aleijado que Deus levantou. A sua salvação, a sua salvação. Eu sou a arca de Noé que nunca se afundou. Eu sou a fé de um aleijado que Deus levantou. Eu sou a luz do cego que Deus mandou para ver. O Senhor tem. Boa noite, pessoal. Mais uma, a última live do dia, né? Da quinta-feira, né? É isso aí. Everaldo San, é cantor gospel. O próprio Everaldo que nos pediu aqui, tá? O vídeo dele foi feito na Bahia, lá pro lado de Feira de Santana, de Salvador, por ali. E nós estamos aqui, né? Nessa nossa bus divulgação aqui, nossa simulação em Ilhéus, né? Do lado na Galeria da Fama, o CD que eu gosto mais é o Bruno Marrone, De Volta aos Bares. É o seguinte, pessoal, deixa eu dar um alô aqui para quem está chegando aqui. O Alisson Silva foi o primeiro, chegou. A Damares Silva também está aí.
A Gilda Siqueira, no, Siqueira, ela não falta uma, tá sempre com a gente. Opa, o Admilson Barbosa também acabou de pedir o vídeo dele aqui. E foi lá o pessoal do... Deixa eu ver aqui, foi o pessoal do Lambadão, né? Lambadão lá do Revit, é isso aí. Olha, opa, olha nós de novo aqui, né, Gilda? Isso aí, aqui é três lives por noite aí, né? Tá bom, né? Jaiminho, guitarrista, tá aí também, Jaiminho. Muito obrigado aí, muito obrigado. Aqui nós tocamos tudo, viu, Anderson? Nós tocamos gospel, só não tocamos aqueles funk pesadão, aqueles lá de paredão mesmo, aqueles nós não tocamos não, que MC Brinquedo, aqueles lá. Não, agora um palavrãozinho aí de Arrocha, aí tá tudo bem que passa na novela dessa hora aqui, na Globo aí, pode, ele tá liberado. Então, então o Everaldo Santos é cantor gospel, né? Mas nós tocamos aqui tudo, a Rocha, essa pisadinha aí, sertanejo de raiz, sertanejo de universitário, o que que... Só não, aqueles pesadão mesmo, isso aí. É isso aí, tamo junto, Levita José Borges, é também cantor gospel, é isso aí. Traz sempre, boa noite, seu José Borges. Traz sempre muitos cantores aqui, gospel também, já fizemos muitos ônibus e ele também, já tem vários ônibus aqui. Divulgação aí, nossos bus de divulgação top show. Vou trazer nosso canal para vocês se inscreverem no canal e dar uma olhadinha lá que tem mais de 5 mil vídeos lá, viu, pessoal? E vocês podem, quando quiser ver algum cantor ou quer ver algum vídeo, para saber se tem, você escreve o nome do cantor ou da banda e logo após esse bus top show, tá? Qualquer um. Opa, Leonardo, bus top show. É, Veraldo do Sam, Veraldo Sam. No Bus Top Show, tudo que você põe em Bus Top Show, os nomes do artista, você vai encontrar. Se tiver 10 vídeos lá, você vai ver 10 vídeos dele lá, vai aparecer. Aí você escolhe o que você quer ver. Porque às vezes o cara, me faz um desse, mas já tem, né? Às vezes já tem lá. Isso aí, então fica muito mais fácil você chegar no Bus Top Show, escrever o nome Bus Top Show, no busca lá do canal aí, ó, que já deixei aí. E vocês vão ver tranquilamente, hein? Bacana demais. Deixar mais uma vez, hein? Vamos caprichar, vamos se inscrever no canal, que o canal é pra não morrer, pra nós estar sempre aí firme e forte. Boa noite, isso aí, Zilma, Thaís, Zilma Oliveira, o Branco Carvalho tá todo dia com a gente aqui. Branco Carvalho falou que ia trazer um ônibus aí, um pedido aí, até hoje, tô esperando, hein? Mas tá tudo bem, nós estamos cheios de serviço aí também. Adriano Mineiro tá sempre com a gente aí. William Santana, Mineirinho do Forró. Tamo junto. William Santana, Mineirinho do Forró. É isso aí. Opa, obrigado aí, meu amigo. Tá aí, tamo junto. Rogério Marques também cantor gospel. Também já tem ônibus aqui bacana também. Opa, legal. Bora lá, colocar mais um pouquinho da música. Hoje nós vamos ficar um pouquinho aqui. Depois nós vamos dar um rolezinho um pouquinho ali mais pra frente. Tá? Para não ficar parado só no lugar, né? Agora lembrando que aqui é apenas uma prévia, né? Para mostrar o vídeo, né? Os cantores, né? Tal. Vou mostrar o ônibus e tal. Algumas músicas. Depois tem o vídeo indo de uma cidade a outra. Como os cantores, o sonho de todos os cantores é chegar. Não só dos cantores, da banda completa, né? Não só do vocalista. Chegar, o que toca uma sanfona, que toca uma bailarina. Chegar até o seu fã com um busão desse ou mais, né? Então a gente nós trazemos um pouco do sonho das pessoas, desses artistas da música aqui do Brasil todo. Só BR, só Brasil. Pra pouco mais perto, né? Isso aí. Bora lá, mais uma música pra gente curtir aqui. Everaldo Santos. Isso aí, com dois N aí no final, hein? Bora lá. Se você procura um bom amigo, tome o som com muita atenção. Não escolha sua cor, sua raça, a sua idade ou religião. Amigo não tem que ter preconceito, tem que ter amor, tem que ter compaixão. Eu te apresento um amigo assim, abra pra ele o seu coração. O meu melhor
Se você procura um bom amigo, então me ouça com muita atenção. Não escolha sua cor, sua raça, a sua idade ou religião. Amigo, não tem que ter preconceito, tem que ter amor, tem que ter compaixão. Eu te apresento um amigo assim, abra pra ele o seu coração. O meu melhor amigo, que me guia no caminho do bem. Ele deu a sua vida por mim, ele é meu amigo, seu amigo também. O meu melhor amigo, quem me estende a mão não me deixa sozinho. Jesus, Jesus é meu amigo de fé, minha luz, meu caminho. Bacana, pessoal, música gospel boa, bacana, show. Abraão Joviano, Joviniano, também está aí, isso aí. Vamos agora colocar outra música aqui, daqui a pouco nós voltamos, pessoal, beleza? A última música para nós terminarmos a nossa live. Everaldo Santos, eu gosto dos bancos. Eu tava mesmo esperando, irmão, você ligar, pra gente poder sair e na igreja orar. Fim de semana é alegria, dia de unção. Vamos para a igreja, me espera aí então. Eu tava mesmo esperando, irmão, você ligar, pra gente poder sair e na igreja orar. Fim de semana é alegria, dia de unção. Vamos para a igreja, me espera aí então. Daqui a pouco eu tô passando, irmão, pra te buscar. Eu já peguei a minha Bíblia, irmão, vamos orar. Pastor pregando bem bonito hoje a noite inteira. Muita chuva de bênção vai cair na igreja. E é assim, hoje a festa é na igreja. Irmão, quero ver, canta esse hino e louve a Deus e creia pra valer. Irmão, recebe esse milagre, mostra como faz. Aceita Jesus Cristo agora, nunca pegue mais. Já peguei a minha Bíblia, irmão, vamos orar. Ah, e é assim, já tá marcado com a galera, a turma é de paz. Simbora, irmão, não perca tempo, vai ser bom demais. Pastor pregando bem bonito hoje a noite inteira. Muita chuva de bênção vai cair na igreja. E é assim, hoje a festa é na igreja. Receba esse milagre, mostra como faz. Aceita Jesus Cristo agora, nunca pegue mais.
nunca pegue mais. Aí, vamos terminar a música, nós terminamos essa pequena live aqui, estamos aqui em Ilhéus, né? É isso aí, o cantor Everaldo San, isso aí, cantor gospel, o vídeo oficial foi feito lá pro lado de Salvador, Bahia, e ali de Feira de Santana, né? Então nós estamos aqui, por aqui. Deixa eu mandar um abraço aqui para Rosimar Silva e também Dawan Ferreira, que é o nosso divulgador oficial lá de ele e o nosso amigo Fábio Mesquita e a Santinha, divulgador oficial do Maranhão. É isso aí, a turma do Maranhão. Em breve teremos mais cantores do Maranhão. É isso aí. Maria Conceição, seja bem-vinda. Opa, é isso aí. Opa, não, hoje nós não vamos passar, não. Hoje, para você ver a sua cidade de Salvador, você tem que assistir o vídeo. E o vídeo nós passamos lá em Salvador, Abraão Joviniano. Hoje é apenas uma live, então a gente faz só uma prévia, né? Agora o vídeo oficial nós tem lá, Salvador, viu? É isso aí. Um desses três que eu fiz foi para Salvador, hein? Tamo junto, hein? Isso aí. Vamos terminando por aqui, colocar um pouquinho do resto da música. E um abraço a todos aí, hein? Se inscrevam no canal, hein? Tamo junto, hein? Um abraço. Quero ver resplandecer, quero ver resplandecer em mim a sua.